conferência de hoje com o Valdei, o Império, o tema hoje, Império no contexto da redemocratização, reconstruindo um debate fundador. Só para dar uma pequena noção, rapidamente, o Valdei, ele possui graduação e mestrado em História pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, doutorado em História Social da Cultura pela PUC do Rio de Janeiro, com estágio na Universidade Stanford. Atualmente, ele é professor da Federal de Ouro Preto. Ele tem experiência na área de História, com ênfase em História da Historiografia, atuando principalmente nos seguintes temas: História da Historiografia, História dos Conceitos, Brasil e Império, História Política e Teoria da História. Atualmente, ele desenvolve as seguintes pesquisas sobre a produção de distância histórica nas narrativas sobre a relação Brasil-Portugal na primeira metade do século XIX, trabalho financiado pela Bolsa Produtividade do CNPq, sobre os regimes de autonomia na historiografia do século XIX, o uso brasileiro, no âmbito do projeto integrado PRONEX. Ele é coordenador também do projeto integrado de pesquisa Variedades do Discurso Histórico, que é o edital FAPEMIG de apoio a grupos emergentes. Ele atua também como pesquisador no projeto de pesquisa integrado multinacional sobre historiografia à época das revoluções. É bolsista do programa Pesquisador Mineiro PPM da FAPEMIG. Foi coordenador da pós-graduação em História da Federal de Rio Preto 2010-2012. Desde 2013, é pró-reitor de pesquisa e pós-graduação da Federal de Rio Preto. Preside a Comissão para Avaliação de Periódicos do Fórum de Coordenadores do Programa de Pós-Graduação da UFOP. Foi membro de 2010 a 2012 da Diretoria da Sociedade Brasileira de Teoria e História da Historiografia. Entre os seus trabalhos, aqui entre vários artigos, capítulos publicados no Brasil e no exterior, eu vou fazer menção apenas a três livros. Dois, nos quais Valdei e Maria da Glória, eles são os organizadores, é o livro recente, 2012, Disputas pelo Passado, História e Historiadores do Império do Brasil, pela Federal de Ouro Preto Editora. O outro, com o nosso também convidado especial, Fernando Nicolasi, Aprender com a História, o Passado e o Presente de uma Questão, pela Fundação, pela Editora Fundação Getúlio Vargas, de 2011. E o livro de 2008, livro autoral, também pela UCTEC, A Experiência do Tempo, Conceitos e Narrativas na Formação Nacional Brasileira, 1813 a 1845. Tá? Passo rapidamente para o nosso convidado. Agradecer primeiramente a Kátia por essa apresentação tão gentil. Né? Esclarecer também que a entrevista foram 4 minutos, só me senti quase o Enéas, mas alguma coisa deve ter sobrado ali. Mas foi muito profissional o trabalho da TV Universitária aqui. Agradecer também os organizadores do evento, muito especialmente ao Alexandre, né? Um primeiro que a gente espera aí que se repita e que seja um momento sempre de crescimento para o grupo, de intensidade, de troca. Pelo menos esse contato que eu estou tendo entre ontem e hoje foi muito rico, né? A mesa ontem foi extraordinária, um debate muito vigoroso. E parabenizar também os monitores, eu acho que esse movimento é fundamental, né? Vocês fazem isso possível e nesse processo estão aprendendo um pouquinho também o que é a vida acadêmica contemporânea. Eu não vou falar muito nessa parte introdutória, porque a conferência já é algo um pouco longo e tende a ser cansativo. Mas se vocês começarem a ficar incomodados com o tamanho dela, eu posso abortá-la no meio e resumir em 4 minutos como foi a entrevista. Mas antes de entrar na conferência, eu queria mostrar alguns sites que são ligados ao meu grupo de pesquisa e também ao grupo geral que hoje está em torno da Sociedade Brasileira de Teoria e História da Historiografia. Então, primeiro é o próprio site da sociedade, tá? Que tem informações de como se associar a algumas bancos de notícias. É um site ainda introdutório, mas que é uma âncora interessante para receber informações sobre a sociedade.
A outra é a nossa página no Facebook da revista História da Historiografia, né? Que é uma revista online, uma revista hoje, eu acho que é a mais importante da área. E por aqui vocês podem chegar ao próprio site da revista, ter conhecimento das chamadas de trabalho, o que está sendo publicado, das novidades. Então é importante entrar para quem tem interesse e curtir, porque isso garante que você receba informações dentro do seu Facebook sobre as atividades. É, mais do nosso núcleo de pesquisa, tem aqui a página do NEM, lá da UFOP. A página está sendo remodelada, ela está em transformação. Mas tem algo que eu acho importante divulgar, que são alguns livros publicados recentemente pelo grupo, né? Alguns a Kátia gentilmente citou aqui. É, mas o mais recente, assim, um envolvimento meio da Maria da Glória, que é uma professora da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, é um, que eu tenho um particular apreço, e da onde sai um pedaço substantivo da conferência que eu faço hoje, é o Disputas pelo Passado, que é uma coletânea, que surgiu a partir de um simpósio temático dentro do Seminário Nacional de História da Historiografia. É, eu escrevo essa conferência que eu apresento uma parte hoje, que é uma tentativa de balanço dos últimos 30 anos do campo no Brasil, e é o nosso primeiro livro pela Amazon. Então, acho que é uma experiência que está sendo interessante de conhecimento. Convido todos também interessados a visitar, a ver o índice, baixar um sample e, eventualmente, comprar o livro, que os direitos autorais revertem para a Sociedade Brasileira de Teoria e História da Historiografia. E algo aí mais individual, o meu blog, que é algo que eu tenho muito carinho, embora depois virei para o reitor. Eu não tinha tido tempo, tanto tempo assim para atualizá-lo, mas gostaria muito de receber algum retorno de vocês pelo blog. É, se gostou, conhecendo alguma outra coisa que eu tenho escrito, se não gostou, reclamando da conferência, porque aqui não vai ter muito tempo para reclamar. Então, o espaço online é o espaço certo para isso. É, vamos passar para a conferência. Eu, de maneira geral, gosto de fazer um data show, mas como a conferência pressupõe um certo grau de aprofundamento sobre o tema, e eu estou lidando com a natureza de uma fonte que é textual, que pressupõe uma análise de constante de discursos, eu preferia apresentar, na verdade, o texto da conferência e eu vou, na medida do possível, lendo, e vocês, tendo interesse, podem acompanhar, principalmente as citações que eu vou ler, às vezes um pouco rápido, em função do tamanho do texto. Então, ela chama-se O Império no Contexto da Redemocratização, Reconstruindo um Debate Fundador. Esse império é o império do Brasil, na verdade, é o IHGB, a escrita da história, como ela é tratada no contexto da redemocratização a partir dos anos 80. Aí, só para tornar mais claro, eu antecipo um pouco a minha hipótese, de que entender a emergência da história da historiografia no Brasil pressupõe entender a convergência de alguns fenômenos de ampla escala. Uns muito particulares, que é o nosso processo de redemocratização. Então, ele define um pouco a maneira como esse campo vai emergir no início dos anos 80. Um outro, mais amplo, talvez ocidental, uma crise geral na ordem do tempo, daquilo que a gente pode dizer que está indicando a entrada daquilo que hoje nós chamamos de presentismo, de tempo lento, de um presente encarcerado dentro de si mesmo. E, por fim, mais próximo do nosso interesse, na confluência desses fenômenos, surge alguma coisa que alguns autores chamam de despertar historiográfico, né? Não só no Brasil, mas na historiografia ocidental de maneira geral. Essa é a hipótese, mas eu quero desenvolvê-la a partir do texto de alguns historiadores que estavam envolvidos com esse processo entre o final dos anos 70 e início dos anos 80. Particularmente dois deles, dois historiadores cariocas, que é o Alfonso Carlos Marques dos Santos e o Manuel Luiz Salgado Guimarães. Então, a partir da análise dos textos desses dois autores, eu quero pensar um pouquinho o que é essa agenda de investigação que foi se constituindo. Vamos passar a ler. Nesta conferência, tentarei apontar alguns elementos para um balanço crítico da historiografia produzida sobre a escrita da história no Brasil oitocentista nas últimas três décadas. Resgatar velhas perguntas é a melhor forma de fazer avançar a pesquisa para além de sua simples multiplicação numérica. O fato é que a consolidação de nossos programas de pós-graduação tem produzido o efeito colateral de uma endogenia bibliográfica ou regional, situação agravada nos grandes centros que reúnem diversos programas, tornando-os menos dependentes de instituições de outros estados na composição de bancas, e por isso, potencialmente menos diversos. Nos limites desta conferência, não seria possível apresentar uma avaliação individualizada das contribuições
infelizmente, já são muitas, nem pareceu suficiente ou possível, neste momento, apresentar qualquer retrato qual e quantitativo deste universo, embora fosse um esforço relevante no futuro. Assim, optei por identificar algumas linhas e tendências gerais deste setor de investigação, concentrando-me aqui em um panorama de sua evolução a partir do apontamento de alguns momentos, textos relevantes. A conferência é dividida em duas partes principais. Na primeira, analiso um momento de realinhamento e transição que culmina com a identificação de uma era historiográfica, através da análise de alguns artigos de Afonso Carlos Marques dos Santos, publicados entre 1979 e 1986. Procuro demonstrar que nesses primeiros anos da década de 80, a fragmentação de uma concepção moderna de história e historiografia começa a revelar fraturas fundamentais para a emergência de uma condição historiográfica, ou seja, a consciência de uma instabilidade profunda na relação entre história-realidade e história-representação. Em um segundo momento, analiso, através da leitura da tese de doutorado de Manuel Luiz Salgado Guimarães, de 1987, como essas instabilidades ganhavam, pela primeira vez, os contornos de uma revisão, não apenas dos conteúdos da historiografia, mas do seu próprio regime discursivo. Por fim, trato do cenário atual com o apontamento de seus avanços, suas tendências e dos novos desafios. Antes disso, um rápido panorama do que era esse campo antes dos anos 80. Então, até os anos 80, a grande contribuição ao estudo da escrita da história no século XIX foi a obra sistemática e ampla de José Honório Rodrigues, procurando atualizar a historiografia brasileira com a grande narrativa da construção de uma ciência da história. José Honório trabalhou em diversas frentes a partir de uma matriz disciplinar bem definida: teoria da história, história da história, metodologia da história. Essas três disciplinas formariam as bases para uma historiografia científica. Assim, seu esforço no estudo da historiografia do século XIX esteve atento aos momentos de formação desse cânone científico, concentrando-se em uma abordagem que privilegiou o estudo individualizado das obras no interior deste critério bastante limitador, qual seja o surgimento de uma historiografia científica. Um dos legados importantes do seu trabalho foi a dedicação a objetos e temas de análise que já começavam a constituir um campo de problemas para uma história da historiografia brasileira: o significado das distintas propostas de historiografia, o surgimento dos gêneros e uma tentativa, talvez pouco exitosa, de organizar a grande variedade dessa historiografia, tentativa que se limitou quase sempre ao catálogo e levantamento. Como já observou Rebeca Gontijo, um dos resultados de sua obra, de José Honório, foi o reforço de um cânone que tinha, no nome de Capistrano de Abreu, um centro irradiador. Portanto, a historiografia do século XIX tenderá a ser tratada como um momento preparatório, embora relevante, no qual o ponto culminante seria a História Geral do Brasil, de Francisco Adolfo Van Hagen. Obras como a de José Roberto Amaral Lapa abriram caminho para o emprego de levantamentos quantitativos, para o entendimento da evolução e tendências dessa historiografia, mas sem conseguir atingir a sistematicidade da contribuição de José Honório ou visões sintéticas como a de Francisco Iglesias. Simultaneamente, podemos apontar alguns grandes livros individuais e monográficos de destaque, como o estudo pioneiro de Maria Odila sobre Robert Suffren, de 1974, de Maria de Lourdes Mônica Janot, João Francisco Lisboa, jornalista e historiador, de 1977. Essas duas obras exemplificam bem o uso de livros de história como fonte para uma história das ideias, dos intelectuais e da vida política. Mas a escrita da história em si não estava no centro das preocupações nessas abordagens. O fim da década de 70 e começo da de 80 marcou a transição para um tratamento da história da historiografia que lentamente vai construindo uma agenda própria marcada pela desnaturalização do texto científico. É o momento que o RHGB assumirá o papel de destaque nas análises. Aí passa para o primeiro movimento do texto, que eu estou chamando de O Contexto da Redemocratização, a Nação como Problema do Despertar Historiográfico, que é mais dedicado ao Afonso. Um caminho possível para entender as transformações do projeto de uma história da historiografia a partir do começo dos anos 80 é seguir os passos de seus protagonistas. A publicação, em 2007, de uma coletânea de artigos de Afonso Carlos Marques dos Santos oferece ao leitor a oportunidade de seguir as idas e vindas de um historiador que teve no centro do debate sobre o futuro do campo e que tinha uma inquietação teórica das mais agudas em sua geração.
Para este balanço, examinaremos três artigos fundamentais publicados em 79, 85 e 86. Eles permitem analisar a construção do problema e o horizonte fundamental das perguntas que motivaram uma importante guinada nos estudos de história da historiografia e, eu diria, também de história da cultura e de história intelectual. O artigo mais antigo e que abre esta coletânea, embora, no geral, ela não tenha sido organizada integralmente em uma sequência cronológica, mas esse mais antigo abre a coletânea. A antiguidade parece ser menos importante do que a enunciação de um problema que acompanharia a obra do historiador. O tema da transplantação de uma cultura exótica europeia nos trópicos e a contradição que este processo produzia e ocultava na formação nacional. Claro que isso é um problema geracional, não era só do Afonso. Partindo da noção de crise do antigo sistema colonial, como formulado por Novais, o texto apresenta ao leitor um cenário de dependência externa, continuidades atávicas e uma espécie de independência incompleta. A sociedade mercantil surgida no Rio de Janeiro em finais do século XVIII teria sido incapaz de romper com uma estrutura colonial na qual predominavam o mundo rural, o compadrio e o horror ao trabalho. O progresso burguês mercantil, emergindo de dentro do antigo regime, aí o Novais é importante, havia sido tolerado por ser fundamental para a manutenção do poder e do luxo dos monarcas e suas cortes, mas acabaria apresentando sua outra face, revolucionária e implacável, destruindo as estruturas do antigo regime para continuar a sua própria história, e naturalmente acompanhando Afonso. Esse movimento geral de progresso burguês, que teria na Revolução Francesa seu centro, no Brasil seria marcado por enormes contradições. Vemos surgir o tema do patrimonialismo e da escravidão como vetores dessa entrada estruturalmente limitada no mundo moderno. Como argumento a seguir, argumenta Afonso a seguir, pela lógica burguesa, a revolução dos novos tempos significava a destruição dos valores do antigo regime e a construção de uma mentalidade que pressupunha a morte do escravismo para que, livres, os homens pudessem ser submetidos à senha do capital industrial e à sua nova forma de dominação. Nesse momento, entram em cena os personagens que, de fato, interessavam a análise, a elite intelectual colonial, que, passando pela Europa, vivencia a Revolução, mas que teria o seu ímpeto inovador freado pela migração da corte para o Rio de Janeiro em 1808. Esse movimento de transplantação do Estado metropolitano introduz o tema, tão caro naquele momento, de um Estado que precede a nação. A transplantação desse Estado é quase que exemplificação da ideia da anterioridade do Estado com relação à Revolução Nacional. Em Santos, esse tema ganha materialidade com a imagem de uma corte e um Estado que se sobrepõem a uma cidade e sua dinâmica. O leitor fica com a impressão de que o caminho normal da modernização, que parecia seguir seu rumo no mundo colonial brasileiro, foi interrompido pela vinda da corte em 1808, evento que teria promovido um tipo muito particular de modernização, limitada e contraditória. O problema, então, é que, não tendo surgido de uma dinâmica interna, a nação teve de ser inventada por um Estado que lhe era estranho. Por isso, o tema constante da contradição entre a forma Estado e o conteúdo nação, que Santos utiliza para caracterizar o que chamou de projeto civilizador joanino. O tema da artificialidade e exterioridade da nação é documentado pelo depoimento dos viajantes, embora já se possa perceber uma desconfiança crescente do autor com esses relatos, sem que, no entanto, ele traga essa desconfiança uma consequência analítica mais decisiva. Esse projeto civilizador joanino teria na missão artística francesa um dos seus melhores exemplos. Esses artistas produziriam uma espécie de cenário, uma superfície para ocultar a realidade tropical quanto às contradições sociais e econômicas, né? Ocultar essas contradições que eram próprias do nosso modelo. O artigo encerra-se, de 79, é bom dizer isso, para mim é muito importante que esse artigo seja de 79, o artigo encerra-se cruzando os tempos, demonstrando as permanências estruturais dessas contradições. Então ele diz, esta Europa possível, ou esta civilização, ao ser trazida para o novo mundo, apenas virá aguçar as contradições já existentes. Momento importante para a nossa reflexão e pesquisa. Intelectuais e artistas do novo mundo, algumas vezes estrangeiros em nossa própria terra, que vivemos as inquietações de um presente que nos leva a repensar
continuadamente as nossas próprias contradições. Então, é claro que, embora o Afonso reivindique o Novais o tempo todo, ainda há uma pregnância muito forte das linguagens dualistas, que enfatizam muito a contradição, né, o caráter incompleto do nosso processo de modernidade. Isso é uma característica muito comum à época. O debate mais avançado parecia ter as teorias da dependência, mas as lógicas dualistas continuam permeando as linguagens. Anunciando o contexto da independência como fruto do aprofundamento dessa contradição básica, nesse artigo apenas podemos pressentir o projeto de uma história da cultura. No essencial, é no quadro ainda das teorias da modernização, de viés marxista, que o artigo se orienta. A vida cultural e intelectual é abordada como uma espécie de reflexo distorcido da realidade econômica e social, daí a centralidade, ainda em 79, da noção de ideologia como mascaramento. A importância da noção de projeto civilizacional indica a ênfase na dimensão programática e consciente desse processo de ocultamento. Isso começa a mudar. O texto seguinte, publicado após 6 anos, apresenta uma nova configuração. Embora sejam visíveis certas linhas de continuidade, o marxismo de fundo é matizado por uma recepção mais visível de autores franceses contemporâneos, isso em 85 já. O tema introdutório é o mesmo, as tensões entre uma elite europeizada e uma realidade colonial marcada por contradições sociais e raciais. Cito: por onde caminharia a construção da identidade de uma nação que, emergindo da condição colonial, continuaria a ter no sistema escravista as bases da sustentação econômica do Estado? O tema da ideologia é explicitamente evocado no início do artigo, mas dessa vez associado a uma categoria analítica que teria uma fortuna rica em consequências historiográficas. Cito: a ruptura política com Portugal e a organização do Estado Nacional implicariam a elaboração de um aparato ideológico que legitimaria o próprio processo de construção da nação. Tratava-se agora de inventar o Brasil, não apenas no plano geopolítico, mas também no plano simbólico, forjando as bases de sua identidade. Então nós vamos ver depois a importância dessa palavra invenção para a historiografia que vai se constituir. Até aqui, o que predomina é uma visão teleológica e normativa do processo de modernização capitalista. As bases da autonomia estariam lançadas nos movimentos contestatórios do período colonial, interrompidos por 1808. Uma vez alcançada a independência de um modo frágil e limitado, era preciso legitimá-la ideologicamente. Essa justificativa ideológica deveria ocultar as contradições constitutivas daquela sociedade: o trabalho escravo, a permanência do mundo rural, o patrimonialismo. Nessa altura, no texto do Afonso, surge um dos exemplos emblemáticos do modelo explicativo, a análise do relato de Debré sobre o pedido de José Bonifácio para que o tema das palmeiras fosse retirado do pano de boca pintado para a cerimônia de coroação de Pedro I. Então diz o Afonso, depois de citar esse exemplo: com estes cuidados, José Bonifácio tentava ocultar, no plano da representação imaginária, qualquer vínculo com a realidade local que permitisse revelar as contradições do projeto político que então se implantava. O trecho será explorado como a clara demonstração de uma vontade consciente de ocultamento, tão necessária para dar consistência à noção de ideologia como programa. Ao construir o Estado, diz o Afonso, portanto, aqueles homens teriam que se defrontar com uma realidade que tentarão ocultar por meio de alegorias que simbolizavam seus esforços no sentido de civilizar o país, criando um corpo sólido e político. A partir desse ponto, o texto torna-se descontínuo. Isso que eu acho bastante fascinante nesse texto de 85. Ele parece que até essa metade ele continua de 79. A partir de um determinado momento, o texto parece ser um outro texto. É o que eu tento explicar. A partir desse ponto, o texto torna-se descontínuo, revelando o momento de revisão e crise no qual estava sendo produzido. Até aqui, o ocultamento ideológico parecia ser uma força a amenizar os sintomas, impedindo a radicalização do processo de modernização, no qual a nação socialmente constituída projetaria um Estado, um burguês, a sua imagem e semelhança. É neste caminho que os intelectuais, diz o Afonso, se constituirão em promotores da civilização, introjetando atitudes antes afeitas ao colonizador. Assumiram assim os constitutores do Estado
a missão de civilizar ao mesmo tempo em que tentavam forjar a nação. A particularidade do caso brasileiro estaria em suas limitações estruturais, novamente, escravidão e independência, que impediam que a nação representasse a si mesma, segregando no lugar um discurso de falseamento, o discurso civilizador. Poderíamos imaginar que a solução para esse ocultamento seria a superação das limitações estruturais e a produção de uma imagem mais realística do Brasil, do país. A crítica do discurso ideológico, ao revelar as contradições, a divisão social, poderia colaborar para superar essa falsa imagem. Marques dos Santos realiza um lance importante ao afirmar que mesmo o discurso normal, quer dizer, ele não dá prosseguimento a essa continuidade lógica do argumento, ele dá um passo atrás e diz, mesmo que fosse possível fazer um discurso que representasse a nação, como ela realmente poderia ser, esse discurso não é suficiente. E isso marca uma ruptura com a geração anterior. Então, a crítica do discurso ideológico, perdão, Marques dos Santos, realiza um lance importante ao afirmar que mesmo o discurso normal da nação, mesmo as ideias em seu lugar correto, segregariam uma dimensão ideológica. Ele diz, lembremos-nos que a ideia de nação se constituiu na representação mais perfeita para cumprir a tarefa fundamental da ideologia, ou seja, ocultar a divisão social. Então, aqui não há mais diferença entre o projeto nacional europeu e brasileiro. Ambos projetos são projetos ideológicos. É claro que aqui há ainda um viés de fundo marxista, porque a realidade que pode ser representada é a divisão social, é a realidade de classe. O tema da anterioridade e historialidade do Estado deveria ser revisado, pois em todo lugar a ideologia nacionalista teria servido para produzir coesão frente a uma realidade diversa. A diferença do Brasil talvez fosse apenas de grau, pois além de assimetrias de classe, também a diversidade racial e regional apareceria como um desafio ao discurso da identidade nacional. A sensação que tínhamos até então de que um projeto mais radical e adequado de modernidade e nação teria sido abortado com a vinda da corte é apagado pela crítica radical à própria ideia de continuidade histórica. Cito, no caso da história brasileira, tal atitude corresponderia a considerar a colônia como fase de gestação da nação, como um momento em que, no tempo, antecede a formação do Estado Nacional. A história colonial guardaria aí um valor especial, em particular a história das cidades e vilas, mas que deveria ser desentranhado do apagamento produzido pela sobreposição do Estado Nacional. Então a diferença entre o texto de 79 e esse é que o de 79 havia uma espécie de consciência nacional em gestação que foi sobreposto pelo Estado metropolitano. Aqui não há mais isso. Aqui não há uma consciência nacional em gestação. Aqui o que há é uma história real e efetiva plural que foi subsumida a uma história nacional. Então não há possibilidade mais de um nacionalismo mais sólido como era o projeto da geração de 50, né? Então aqui se dá de fato a ruptura com a geração de 50. Com os temas da biografia da nação e da história nacional como essencialmente ideológicos, Marques dos Santos inaugurava uma nova agenda daquilo que viria a ser a história da historiografia, como ainda hoje dela temos consciência. Um novo quadro teórico emergia, tendo Paul Vane e Hobsbawm, do Invenção das Tradições, como interruptores imediatos. Para Santos, na projeção ideológica do nacionalismo, a nação deixava de ser simples objeto da historiografia para se tornar seu principal parâmetro, a sua epistemologia. De construção ideológica e abstrata, a nação passa a ser a referência a partir da qual se reconstrói o passado de maneira retrospectiva. O projeto de uma história da historiografia deveria ser o desvelamento dessa conjunção falseadora e nada mais plausível do que lançar sua força crítica na tarefa de destruir essa conjunção, Estado e nação. Estado, eu diria até que é uma conjunção tríplice, né? Estado, nação e discurso histórico, né? Porque a conjunção anterior já estava sendo questionada. O que se questiona agora é o próprio discurso histórico como algo segregado por essa conjunção. Veremos adiante que realizar essa missão não era tão simples. Uma vez clarificados os objetivos, Santos identificaria dois episódios centrais da história dessa projeção ideológica: a fundação do IHGB em 1838
e o nacional desenvolvimentismo produzido pelo ISEB entre as décadas de 50 e 60. Dois momentos que chama de autonomistas, o primeiro centrado na questão política, o segundo na econômica. Diz ele, em ambos verifica-se a busca da identidade, sendo que o segundo, do ISEB, pretende ser a crítica radical e a negação de resultados intelectuais do primeiro, em HGB. Nessa reavaliação crítica do projeto do ISEB, que era um processo geracional, uma postura que muitos de sua geração tomaram desde os anos 60, Santos destaca como os intelectuais do nacional desenvolvimentismo assumiram o ponto de vista do Estado e do poder, produzindo um discurso que exaltava o projeto nacional, fazendo tábula rasa de uma história colonial que não poderia ser mais lida como história nacional. Esse é o ponto fundamental para o Afonso, que era um especialista em história colonial. Escreveu sobre a Inconfidência no Rio de Janeiro. Na leitura isabiana, o tempo histórico somente começaria com a consciência nacional e com a autonomia nacional. Ao mencionar diretamente Nelson Werneck Sodré, fica mais claro o alvo da crítica, um discurso que celebrava a burguesia local como única força capaz de modernizar o país. Ao seu lado, o intelectual deveria inventar a nação, promovendo a adesão ao projeto histórico do povo, isso dentro do projeto do ISEB. Aqui começamos a ver como um movimento geracional de crítica ao legado do nacional desenvolvimentismo orientou, em larga medida, a leitura de HGB e da vida intelectual na primeira metade do século XIX. Por isso que esse texto é sobre como o século XIX é lido a partir desse repertório de questões do processo de redemocratização. Era como se os letrados daquele período fossem estruturalmente idênticos aos ideólogos ou intelectuais orgânicos do ISEB. O argumento de Santos não estava muito distante do discurso de revisão crítica do nacional desenvolvimentismo promovido desde meados dos anos 60, já que era para grande parte dos intelectuais, o regime ditatorial instalado em 64 indicou a fragilidade da ideia de aliança com a burguesia nacional como força modernizadora da sociedade brasileira. Mas o problema que Santos procurava enfrentar era outro, menos ligado ao debate em torno dos modelos sociológicos de base socioeconômica e mais ao desafio de tornar a vida intelectual um objeto de investigação da sociedade brasileira. É aqui que ele se afasta da teoria da dependência. Por isso, interessava-lhe menos contrapor modelos distintos de interpretação da situação socioeconômica e mais discutir o papel e lugar do intelectual na sociedade. Vemos entrar em cena um novo conjunto de referências que configuraria outro elemento no debate. A crítica ao discurso nacionalista levou a crítica ao discurso em geral. Esse é o meu ponto, acho, mais importante. Levou a crítica ao discurso em geral e às suas pretensões de verdade, em especial aquele produzido por intelectuais e historiadores. Então, cito aí no artigo de 85. Esta afirmação em torno da verdade, e que é subjacente ao pensamento nacionalista zebiano, leva-nos a refletir como Paul Vane é assertiva. A verdade é que a verdade varia. Isto é, entre a cultura e a crença numa verdade, é necessário escolher. Está citando a ideologia nacional desenvolvimentista era, para a maioria dos zebianos, a única ideologia adequada. Por isso mesmo é promovida a verdade, como afirma Caio Navarro de Toledo, em um livro muito citado, que tem como tema a ideia da fábrica de ideologias. A proposta de uma reinvenção explícita do Brasil por parte dos intelectuais técnico-burocratas do ISEB revelava a Santos uma espécie de meta-história das relações entre os letrados e o poder. Mas a resposta a esta equação poderia ainda ser historiográfica, recuperando-se a historicidade, em especial daqueles que foram silenciados. Aí ele diz, o nacional instituído em verdade, programada na cabeça dos intelectuais daquele momento, constituía-se em mais uma invenção do Brasil, desvinculado da história e da memória das classes trabalhadoras. O discurso histórico intelectual poderia então ser corrigido, libertar-se de sua aliança com o Estado, como um centro do poder, caso estivesse aberto a uma realidade mais real, a vida concreta dos trabalhadores. Essa primeira entrada em cena da categoria invenção é curiosamente uma denúncia de algo que deveria ser diferente. Então, se acusa esses intelectuais do nacionalismo a inventar o Brasil e a tarefa seria
destruir essa invenção, revelar o seu caráter fabricado. Mantendo a ideia de que no Brasil o Estado precede a nação, o grande erro do nacionalismo segundo Afonso teria sido produzir uma história, um conteúdo para a forma Estado, que no lugar de se confrontar com a realidade diversa do povo ou do proletariado, continuava a segregar apenas a imagem do Estado exterior. Nessa passagem, Santos utiliza-se de um modo bastante concreto da categoria imaginário, como um conjunto de metáforas produzidas pelos intelectuais. Logo em seguida, surge uma discreta crítica a um iluminismo difusor de cultura, como uma espécie de traço de continuidade de nossa história intelectual. A crítica deixava clara uma tentativa de afastamento mais radical da tradição do pensamento social brasileiro e da figura do intelectual em sua configuração clássica. Uma das fontes desse movimento é explicitada logo a seguir, quando a importante e à época algo escandalosa entrevista de Foucault e Deleuze, traduzida no Brasil com o título Os Intelectuais e o Poder, é diretamente evocada em dois momentos. O segundo deles através de uma citação particularmente reveladora. Diz o seguinte o Afonso: o que os intelectuais descobriram desde o avanço recente, a se referindo a 68, é que as massas não têm necessidade deles para saber. E elas o dizem muito bem. Muito semelhante ao momento atual, não é? De alguma maneira. Mas existe um sistema de poder que barra, proíbe, invalida esse discurso e este saber. Este saber das massas. E aqui o Afonso suprime uma passagem que eu vou retomar. Eles próprios, os intelectuais, fazem parte desse sistema de poder. A ideia de que eles são agentes da consciência e do discurso, ela própria faz parte desse sistema de poder. Até aí é uma crítica ao intelectual como ideólogo. Não tem exatamente uma grande novidade da forma como o Afonso citou. A passagem é reveladora por diversos motivos. Fiquemos apenas com dois motivos. Em primeiro lugar, ela provoca um curto-circuito na agenda da história intelectual como crítica da ideologia. Embora algumas linhas acima, Santos ainda identificasse Estado e poder, podendo assim imaginar o intelectual que estivesse fora dessa relação, levando-se a sério a concepção de um poder disseminado que estava por trás da citação, não haveria mais lugar para o intelectual. Daí o tema, projeto dos sujeitos que falam por si mesmos. Ao levantar este tema em 1985, após a grande energia política liberada pela campanha das eleições diretas entre 83 e 84, Santos parece produzir um gesto de diferenciação geracional. Eu sou diferente da geração dos anos 70, o meu projeto nesse momento não é retomar o projeto dos anos 70, mas é revelar alguma outra coisa. Claro que esse movimento não se faria sem hesitações, que é o que revela o trecho omitido na passagem citada. Aquele pedaço onde destaquei em amarelo. O que ele tirou da passagem? Ele tirou a seguinte frase: poder que não se encontra somente nas instâncias superiores de censura, mas que penetra muito profundamente, muito sutilmente em toda a trama da sociedade. Simplesmente ele retira a parte mais importante da passagem, que é a parte que deixa claro o conceito de poder como difuso em Foucault, e não como centrado no Estado em algum sujeito. O trecho omitido talvez fosse duro demais para uma sociedade que vivia ainda à sombra de um dos mais longos regimes autoritários, uma ditadura real com censura real. Santos procurava manter de pé algo ainda da figura do intelectual como voz crítica, como um reinventor da nação. E ele diz: acreditamos, todavia, que os historiadores têm ainda muito a oferecer no processo de libertação do homem. Mas na maneira como essa frase aparece, ela aparece quase como uma desistência. Nós temos muito a libertar o homem, mas eu não sei mais como fazer isso. E é o que ele vai acabar desenvolvendo. Esse passo atrás precede a enunciação de um novo programa. Evocando novamente o livro de Paul Vane, Santos articula uma crítica à historiografia do século XX, acusada de ter reduzido a história ao econômico e social, em uma abordagem na qual os fenômenos culturais foram entendidos como simples expressões ideológicas. Aí a história cultural emergindo, né? Ele diz: nos limites da apreensão dessas pesquisas, a maior parte da vida cultural e social fica assim fora do campo da historiografia, mesmo da não factual, como o mito, a religião, a arte, a literatura, a ciência e, por que não, a própria produção social da história e das ciências sociais.
estava então anunciado um programa crítico para a história cultural, ou das culturas, como falava o Afonso, que deveria ultrapassar uma visão ingênua das relações entre historiador e a sociedade. Para o autor, a história da historiografia seria uma parte importante deste projeto, em um esforço preparatório que passaria pelo resgate da história de nossas metáforas e alegorias nacionais em sua diversidade ocultada pela equação intelectual, nação, Estado, historiografia. Como eram ainda inseguras as condições epistemológicas deste esforço, não veremos aqui a centralidade de uma nova teoria como na conversa Foucault-Deleuze. Santos acaba por reapropriar positivamente a ideia de intenção. Esse era um outro lance dele. Intenção, que era algo negativo, começa a se tornar aqui algo positivo. Na pluralidade das vozes, poderíamos apenas tentar, ele põe esse parênteses dele, reinventar o Brasil, desta vez sem as figuras solares da verdade, do intelectual ou do Estado. Uma questão central continuava, no entanto, sem resposta. Quais as condições teórico-críticas desse novo discurso? Ao final, ele parecia ainda depender, em parte, da crítica ideológica do nacionalismo e permanecia ambíguo sobre o estatuto discursivo dessa nova história cultural. Como fazer uma crítica da ideologia se todo discurso é ideológico? Como produzir um discurso de reinvenção contínua do Brasil se mesmo esse discurso teria uma função falseadora? Como produzir uma crítica da historiografia com um discurso historiográfico? Qual o valor, né, que eu acabo repetindo aqui no texto? Parece existir um primado da dimensão ética sobre a cognitiva. Daí a ênfase mais na diversidade das vozes do que na força das teorias, mesmo que regionais. Invertia-se o pressuposto da unicidade nacional pelo da diversidade nacional, mas o nacional permanecia no horizonte. A historiografia seria então democratizada, transformando-se em uma ferramenta disponível para a pluralidade do tecido social, sem que fosse possível estabelecer critérios históricos cognitivos. Que função teria essa recuperação da diversidade das metáforas se elas seriam apenas isto? O seu caráter performativo ainda não estava claramente anunciado. Enfim, o texto de 85 é uma espécie de acerto de contas, tomada de fôlego à beira de um momento político da redemocratização, no qual alguns grupos esperavam apenas retomar agendas interrompidas e outros buscavam uma reavaliação crítica das últimas décadas. No texto que analisaremos a seguir, que é do ano seguinte, 86, o programa de uma história cultural e da história da historiografia estará um pouco mais claro, né? E aí a gente entende como são esses contextos de aceleração do tempo histórico, né? De um ano para outro, o Afonso vai produzindo mudanças bem significativas na sua forma de entender esses elementos. O artigo está mobilizado pela leitura de dois textos autores fundamentais, o Pierre Nora, dos Lugares de Memória, e o Eric Hobsbawm, da Invenção das Tradições, ambos acessados em edições muito recentes, de 1984. No diálogo com esses textos, Santos refina o conceito e a tarefa de uma história da historiografia. Por isso, o artigo abre diagnosticando uma suposta falta de interesse no Brasil pela avaliação crítica da historiografia, para em seguida anunciar um novo momento historiográfico, conclusão que já poderia ser pensada nos termos do ensaio anterior. Ele diz: contudo, vai ficando cada vez mais difícil separar a pesquisa histórica de uma revisão crítica da historiografia, ao mesmo tempo que cresce no Brasil o interesse pela história social das ideias, que era a fórmula de compromisso do momento. Então, você não podia propor uma história das ideias, você propunha uma história social das ideias. A formulação ainda é tímida e poderia ser vazada nos termos da linguagem da ideologia, mas veremos que algo a mais estava sendo articulado ali em 86. O contexto da redemocratização colocava a tarefa de uma revisão crítica, mas como fazê-la se a própria historiografia estava sob suspeita? Como libertar os homens, diz Santos, dos mitos das histórias oficiais, se a própria ferramenta da crítica precisava ser depurada? Antes de oferecer sua resposta, Santos procura revelar a insuficiência da crítica herdada da geração anterior. Para isso, confronta diretamente um dos seus pilares, José Honório Rodrigues. O que ele vai falar sobre José Honório? Assim, a segunda seção do texto é dedicada a demonstrar a insuficiência do caminho proposto pelo pai da história do Brasil, para o enfrentamento do legado do momento autoritário na cultura histórica.
no capítulo intitulado A Tradição, a Memória e a História, publicado em um pequeno livro de 1981, denominado História e Filosofia, Rodrigues criticava as autoridades governamentais e as agências responsáveis pelo patrimônio por privilegiarem um culto à memória nacional em prejuízo da história nacional. A partir de uma oposição clássica entre memória, tida como mito, ideologia e propaganda, versus história, entendida como ciência, crítica e objetiva, Rodrigues encaminhava o seu projeto. Já Santos, apropriando-se da argumentação de Pierre Nora, que apontava para a crescente dificuldade em separar história e memória, não só distanciava-se do projeto de José Honório, de uma história da história, como depuradora crítica da historiografia, como lançava uma nova agenda de pesquisa na qual o desafio seria revelar o ancoramento inevitável de todo o discurso histórico na memória social. Assim, mais do que simplesmente estudar livros de história e historiadores, propunha a transformação da memória coletiva e seus fenômenos em objetos de investigação histórica. A passagem a seguir revela o impacto do clima político e a tentação de uma abordagem crítica tradicional. Ele diz o seguinte: não há como negar que José Honório Rodrigues tem razão em alguns aspectos da questão, em especial no que se refere à proliferação do uso de uma certa concepção de memória em detrimento da cultura histórica, profundamente atingida pelo golpe de 1964 e pela ditadura militar que perseguiu historiadores e destruiu instituições, com o objetivo de impedir o livre exercício da crítica e a desmistificação dos marcos e símbolos da história oficial. No debate sobre a denúncia das manipulações e perseguições da ditadura a historiadores, Santos reconhecia o fenômeno apontado por Rodrigues e referia-se a dois textos do ano anterior, de 1985, escritos por José Luiz Werneck da Silva e José Roberto Amaral Lapa, que apontavam o problema. Mesmo não discordando do diagnóstico, Santos identificava uma questão mais grave, a permanência de uma epistemologia da nação. Vimos acima que, por trás dessa expressão, o que se criticava era uma grande narrativa que erigia a formação da nação moderna como sentido da história. Assim, como combater a memória nacional projetada pelos militares com uma outra história nacional, que no fundo estava determinada por elementos de uma memória social? O programa passava então por uma compreensão mais profunda dos elementos determinantes do discurso da história, ou seja, por algum tipo de meta-história. Muito diferente, de fato, da abordagem do Lapa, do Werneck, do José Honório, que estavam mais ou menos seguros de que tinham uma teoria capaz de produzir um discurso histórico nacional purificado. Afonso claramente se distancia desses caminhos. A crítica não deixava de apontar para certos sintomas internos. De um lado, evocava Lucien Febvre em elogio de uma história a partir do presente. De outro, criticava-se o HGB e o Zé, e José Honório Rodrigues, por terem projetado os seus desejos e o desejo do seu tempo de possuir uma nação autônoma no passado. Assim, a crítica a certo projeto de nação era mais forte do que a crítica ao procedimento retrospectivo. Tratava-se apenas de substituir uma teleologia por outra, um desejo por outro? A resposta negativa poderia levar ao resultado de múltiplos relatos concorrentes capazes de traduzir a diversidade do real. Claro que pressupor que o real seja substancialmente diverso está cognitivamente tão fundamentado quanto a afirmação oposta de que ele é unificado. Certamente há um sentimento de que as formas tradicionais de identidade eram insuficientes e inadequadas. Não foi sem consequências o fato de, entre nós, a recepção da crítica aguda ao nacionalismo, Robesbaum, e do diagnóstico da fragmentação da nação, Pierre Nora, ter coincidido com o fim da ditadura militar e a busca de um acerto de contas com uma memória e história nacional oficialmente manipulada. O fenômeno da formação histórica da nação tendeu a ser subestimado em favor da evidenciação e denúncia do nacionalismo, muitas vezes confundindo-se os dois fenômenos. Então, aí já sou eu analisando, né? Uma das limitações desse momento é que se confunde o discurso nacionalista com o próprio processo de formação histórica das nações. Neste caso, diz o Afonso, a produção historiográfica e seus temas nacionais
descobrimento, nativismo, independência, proclamação da república, etc., podem ser tomados como obras de imaginação constituinte e organizados a partir do processo de construção de uma memória da nação. Em busca de ferramentas para uma teoria do simbólico e da imaginação, Santos lançava mão do modelo de uma instituição imaginária da sociedade, formulada pelo filósofo greco-francês Cornélio Castoriadis, para o qual a nação teria uma função imaginária em três níveis. Isso para mim é importante. Em três níveis, porque esta história é só passado, porque não é tão comum, porque, enfim, o que dela é sabido e serve de suporte a esta identificação coletivizante da consciência das pessoas é mítico em sua maior parte. Então, é o Castoriadis falando. Esse imaginário da nação se revela, no entanto, mais sólido do que todas as realidades, como mostram duas grandes guerras mundiais e a sobrevivência dos nacionalismos. É claro que Castoriadis escrevia sobre o fenômeno dos nacionalismos, ou do nacionalismo, mais do que sobre a nação. Certamente também mobilizado por trabalhos como o de Hobsbawm, que procurava revelar o caráter recente e ideológico das mitologias nacionais. A diferença para a linguagem da ideologia nessas formulações é buscar uma lógica própria que pudesse explicar a formação dessa parte imaginária ou simbólica da realidade, que em alguns casos extremos foi considerada a parte determinante. De todo modo, para Santos, o imaginário era o objeto que poderia conferir maior dignidade e poder explicativo a uma história da cultura ou uma história da historiografia. Em mais um lance decisivo, o historiador recolocava, assim como de outro modo Pierre Nohar, a história nacional no centro da atividade historiográfica. Era como se afirmasse que somente a historiografia poderia nos libertar de suas próprias invenções. Outro motivo central era a intuição de que a historiografia e nação estavam entrelaçadas de modo irreversível. Eu cito: "O conhecimento histórico continua a ser um saber indissociável da nação, constitutivo de seu sentido, apesar de os historiadores terem voltado há muito tempo para os segredos das sociedades e não mais para os da nação", como observou François Frivet. Para a história da historiografia, tratava-se, segundo ele, de discutir suas implicações do nacional na consciência dos historiadores, ou, em uma formulação mais explícita, que aí encerra esse artigo de 86, a história da história, pensada como história crítica da cultura, tem a relação memória-história um campo amplo e fértil de trabalho. A questão da memória confrontada à questão nacional ressurge, portanto, para o historiador, como um campo aberto no qual o imaginário e o simbólico assumem um papel fundamental. Eis um novo desafio. O novo desafio estava suficientemente esclarecido. De certa forma, até hoje, pauta nosso campo de investigação. Afinal, o que determina ou condiciona o discurso do historiador se esse discurso não pode mais ser celebrado apenas como uma representação correta da realidade segundo os procedimentos científicos? Santos rompia, de modo decisivo, com a tradição de uma história da historiografia como genealogia ou um relato progressivo da formação de uma disciplina científica. Ele, em meados dos anos 80, apoiando-se em teóricos como Castoriadis, tinha consciência de que a fundamentação desse campo de investigação dependia de uma teoria do simbólico ou do imaginário. Sem uma teoria, corria-se o risco de um abismo de recorrência infinita. Pois como fazer uma história crítica da história utilizando-se dos mesmos procedimentos daquilo que se desejava criticar? A história da historiografia poderia ser apenas mais uma historiografia. E aí uma história dessa historiografia seria mais uma historiografia e nós estaríamos sempre produzindo mitos. A ressignificação em termos positivos da história da noção de invenção permitiu a ampliação de temas, legitimou pesquisas por muitos tidas por menores entre os anos 70 e 80, produziu uma grande massa descritiva, embora do ponto de vista das ferramentas analíticas avançou-se menos. A ideia de discurso permaneceu vaga, autorizando uma hermenêutica flutuante, muito dependente de modelos e hipóteses nascidos em outros ramos da historiografia ou de ondas temáticas produzidas em outras historiografias nacionais. A opção celebrativa da invenção, reforçada por leituras de um passado morto, como Insertor, ou da noção de imaginário, de Castoriadis, antecipavam certos traços da situação contemporânea de uma clausura em presente superficial.
vivido como o único mundo possível e de uma historiografia crescentemente empiricista. Mas como veremos a seguir, e aí a última fase do texto é quem vai encerrar a conferência, essas dificuldades não impediram o surgimento de obras que apontavam para a estabilização da agenda sem o fechamento no presente como um destino incontornável. Que agora eu quero falar mais especificamente do trabalho do Manuel Salgado, que está exatamente nesse contexto, pelo menos a sua obra inicial, a tese é de 87, mas a tese é escrita em alemão, e só é traduzida muito recentemente, mas tem um artigo de 88 que é central para a nossa reflexão. Entre os anos 80 e 90, continuamos a estudar a formação da moderna ciência da história, mas com o objetivo de desnaturalizar e desvendar suas relações com o Estado Nacional, de um lado e de outro, desmontar a própria memória disciplinar constituída. Com essa agenda aberta, associada à multiplicação dos programas de pós-graduação, emergiu um setor de estudo que, nessas duas décadas, vem se estruturando entre rupturas e continuidades. A partir dos anos 80 e 90, podemos dizer que os historiadores, seus livros e lugares institucionais deixam de figurar apenas como fonte para historiografias diversas e tornam-se problemas de investigação por si só. Uma das grandes novidades da história da historiografia sobre 800 na década de 80 e começo dos anos 90 foi o deslocamento do foco analítico para os lugares de produção da historiografia. Nesse sentido, três textos aparecem como pontos de inflexão: As Origens do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, publicado em 83 na revista IHGB, Plurar no Velho; Nação e Civilização dos Trópicos, do Instituto Histórico e o Projeto de uma História Nacional, do Manuel Luiz Salgado, de 88, que é uma síntese da sua tese de 87, e a tese, um pouco mais tardia, de Lúcia Guimarães, defendida na USP em 94, debaixo da imediata proteção de sua majestade imperial, o IHGB. Aqui eu vou tratar só do Manuel, porque eu não tenho espaço para tratar dos outros dois textos, e também porque o Manuel, acho, tem um papel mais relevante na estruturação e na continuidade do debate com o Afonso. Embora, surpreendentemente, não há diálogo entre os dois em 87. O Manuel não cita o Afonso não cita o Manuel em 87, até 87. O texto de Manuel Guimarães, Nação e Civilização dos Trópicos, vigora ainda hoje pela capacidade que teve de levantar perguntas que permanecem no horizonte de nossa agenda de investigação, mesmo que, depois de quase 25 anos e muitas pesquisas realizadas, nem todas as suas respostas e intuições se confirmaram, como era de se esperar em um campo de estudo dinâmico. Muitas análises, por vezes apenas sugeridas, foram reforçadas por pesquisas monográficas, algumas realizadas pelo próprio Manuel, que continuou ativo ainda bastante tempo. Outras ainda esperam quem Outras ainda esperam quem faça, como é o caso das relações apontadas entre o Instituto Histórico de Paris, fundado em 34, e o IHGB. O levantamento sistemático desse questionário, e como o Salgado Guimarães desenvolveu, merece espaço mais alentado do que o desta conferência, assim, porque, de fato, agora que eu estou conseguindo ler de maneira mais sistemática a tese de 87, a quantidade de hipóteses que o Manuel lança é impressionante na tese. Então, muita coisa simplesmente não foi desenvolvida e precisa ser retomada de alguma maneira. Adianto apenas alguns temas centrais e como eles relacionam-se com a conjuntura que esboçamos com a análise dos artigos de Afonso Carlos Marques dos Santos. Dividido em três sessões, o artigo de Salgado Guimarães abre com um quadro geral em que pretende inserir a análise do IHGB. Diferente do caso europeu, diz o Salgado Guimarães, no qual a historiografia teria se desenvolvido no interior da universidade, com critérios de recrutamento definidos objetivamente e internamente, no Brasil o Instituto refletiria as limitações de nossa modernidade, representando o modelo híbrido de academia ilustrada de antigo regime com um projeto moderno de produzir uma história nacional. Os limites estruturais de nossa modernização seriam os mesmos apontados por Santos, a diversidade racial e a escravidão. Vê-se novamente o conflito entre a forma europeia e o conteúdo nacional. Em outro nível, essa tensão significaria a permanência de um iluminismo conservador, de matriz lusitana, que basicamente justificava a posição pedagógica desses letrados em sua relação com a sociedade. Essa definição bastante ampla de iluminismo produzia certa ambiguidade no texto de 87, já que contrastava com o conteúdo supostamente romântico e moderno da cultura,
da cultura histórica entre as décadas de 1930 e 1940. O grande tema que a década de 80 herdou dos anos 60 e 70, as causas da sempre adiada Revolução Nacional, seja burguesa ou proletária, é respondido em outro nível, diz o seguinte o Manuel. Construída no campo limitado da academia de letrados, a nação brasileira traz consigo um forte marco excludente, carregada de imagens depreciativas do outro, cujos poderes de reprodução e ação extrapolam o momento histórico preciso de sua construção. A tarefa de uma história da historiografia como crítica da cultura, da forma impulsada por Santos, seria então revelar os males de origem desse nacionalismo tropical em nome de um projeto de nação que superasse os impasses históricos da modernização incompleta brasileira. Mas enquanto nos textos de Santos já era possível identificarmos uma crítica mais aguda à própria modernização em geral, no de Guimarães permanece a ideia de fundo de que o modelo europeu normal de disciplinarização da história, via universidade, meritocracia e profissionalização, e de construção nacional, teria atingido seus objetivos de modo mais positivo e menos contraditório. Claro que a ideia de modernidade europeia aparecia de modo genérico, funcionando como um fundo crítico regulador. Diz o seguinte, o conceito de nação operada é eminentemente restrito aos brancos, no caso do Brasil, sem ter, portanto, aquela abrangência a que o conceito se propunha no espaço europeu. O traço que indicava que estávamos em outro cenário, distinto daquele das teorias normativas da modernização, fica mais claro na segunda parte do artigo, na qual o traço ideológico do IHGB é identificado não apenas no ocultamento do descompasso entre forma e conteúdo, mas na própria concepção de ciência histórica, já que a eficácia desse discurso do IHGB dependia do fato de que, construindo seus mitos e representações, produzia um estatuto de objetividade e evidência fundados na própria história. Do ponto de vista dos diálogos com a tradição pós-estruturalista e de crítica da modernidade, encontramos no texto referências a autores como Michel de Certeau, em particular a noção de lugares, da forma como tratado no famoso Operação Historiográfica, que explica, em parte, a importância do IHGB como este locus que condiciona e limita a historiografia produzida, além de uma referência muito vaga a Foucault. Essa referência vaga, ela se mantém na tese de 87. Ele cita apenas um texto do Foucault, que é a Ordem do Discurso, e não cita absolutamente mais nada, o que demonstra que era natural nesse momento de início da década de 80, uma recepção ainda muito difusa da obra do Foucault no Brasil. Embora, junto com essa recepção difusa, parece também que há uma tentativa de negociação. Aí é mais difícil afirmar essa tentativa de negociação, porque você tem que trabalhar com os vazios do texto. Não? Mas trabalharemos com isso um pouco adiante, mas acho que gasto mais 10 minutos só. E aí tem a referência à obra de Norbert Elias, que Manuel é muito importante, em especial na descrição do processo civilizador e da sociedade de corte. Esta última é fundamental no esforço de Guimarães em caracterizar as permanências do antigo regime no modelo institucional do IHGB. As referências alemãs são importantes na caracterização do processo de disciplinarização e, em uma alusão rápida e talvez imprecisa ao artigo de Kozarik sobre o tema da história mestra da vida. Ele cita o futuro passado em alemão, mas o único artigo que ele consegue dialogar, ou que ele quer dialogar, é com um artigo chamado História Mestra da Vida, que hoje está traduzido em português. Como o argumento geral do texto procurava destacar a criação de IHGB em um momento de transição e permanência com os séculos 17 e 18, o tema da história magistra é apropriado de modo particular. Assim, Guimarães afirma que os historiadores do momento de fundação do IHGB pretendiam retirar da história, entre aspas, enquanto palco de experiências passadas, exemplos e modelos para o presente e o futuro. O problema estava na identificação das condições de possibilidade desse esforço, exatamente naquilo que o estava minando, ao menos na compreensão kozalekiana que estava sendo citada, e que apontava que a modernização da experiência da história tem na concepção de aperfeiçoamento ilustrado uma de suas fontes, não o seu contrário, mas a questão é assim resolvida por Guimarães, entre aspas. A história é percebida, portanto, enquanto marcha linear e progressiva que articula futuro, presente e passado. Só partilhando uma tal concepção, como nos indica Kozelek, pode-se pretender aprender com a história, dando-lhe um caráter pragmático.
Fica assim obscurecida as diferenças entre as formas antigas e modernas de aprender com a história, o que, de certo modo, repetia as ambiguidades das próprias fontes que Manuel analisava. A história pragmática e filosófica que o iluminismo promoveu e que era visto como uma das permanências em um IHGB romântico, não poderia ser a fonte do aprendizado exemplar, como sugeria Salgado Guimarães no texto. A leitura em si mesmo não é um problema, mas o quanto ela evidencia no texto de 88, a força que as teorias da modernização, dualistas ou não, ainda exerciam naquele contexto e um caminho de leitura que precisava reforçar o caráter particular, incompleto e perverso da modernidade ou civilização brasileira. Ao mesmo tempo, a pergunta que se pretendia responder, uma pergunta da tradição, que nasce com a própria consciência da modernidade, continua válida e relevante. Como dimensionar historiograficamente o processo de modernização do discurso histórico entre rupturas e continuidades? Quais os significados e implicações dessas permanências? Como chegamos à experiência da história que hoje é a nossa e quais as diversas camadas de historicidade que a constituem e possibilitam? Os escritos mais recentes de Manuel Salgado, produzidos entre o fim da década de 90 e começo do século XXI, como já apontado acima, tornaram bem mais complexas as respostas a algumas dessas questões. Em sua tese de doutorado, publicada originalmente em alemão e apenas recentemente traduzida, em 2011, podemos identificar com maior precisão tanto a presença de um projeto inscrito no despertar historiográfico, como mostrei lá no Afonso, quanto a persistência de um modelo normativo de modernidade. O primeiro aspecto de diferenciação geracional e afastamento da linguagem da ideologia fica demonstrado por sua crítica contundente a trabalhos como de Geraldo Coelho, que em sua dissertação de mestrado, defendida em 81, procurava caracterizar o IHGB como um aparelho ideológico de Estado e seus membros como intelectuais orgânicos, possibilidade que, como vimos, foi mobilizada em certa medida também por Marques dos Santos. Mas diz o seguinte, Manuel: não estou convencido de que a definição do IHGB como aparelho ideológico de Estado represente efetivamente uma compreensão renovada do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro. Para Salgado Guimarães, tentativas como estas partiam de modelos que rebaixavam a leitura das fontes à simples confirmação dos pressupostos. Além do mais, não concordava com, cito, a dedução direta da ação política e intelectual a partir da origem e do status social, parecendo-lhe demasiadamente mecânica. Criticava igualmente a crença de que se poderia opor uma história verdadeira a uma história falsa ou oficial, preferindo interrogar as razões da necessidade social da história. A definição de seus objetivos na tese é clara e inequivocamente construída em oposição à dissertação de Coelho. Ele diz o seguinte, uma passagem que eu acho muito importante: aqui desenvolvo uma investigação do Instituto a partir de outra orientação metodológica. A mim interessa reconstruir um quadro histórico no qual o Instituto encontra sua inserção. Como um quebra-cabeça, obrigatoriamente as várias partes desse quadro têm relação entre si, sem que qualquer uma delas tenha preeminência sobre o conjunto. Na análise do Instituto, parece-me importante atentar para a teia social que lhe deu origem. Para tanto, aí entra o que mais me interessa, o estudo dos textos produzidos pelo Instituto são um pressuposto incondicional. Esses textos serão tratados como discursos, no sentido definido por Foucault, e não no sentido de falsificação do real, como no caso do trabalho de Geraldo Coelho. Então aqui, no meu ponto de vista, pela primeira vez, se define claramente a diferença entre uma linguagem da ideologia e esse novo modelo historiográfico que estava, ou esse regime historiográfico que começava a emergir aí na década de 80. Então, no Afonso, você ainda sentia uma necessidade de negociação. O Manuel ele é muito claro nessa diferenciação. O problema é que essa diferenciação, nesse momento, não oferece ainda uma visão alternativa da modernidade. Aí, digamos, é o livro do Manuel como um livro dobradiço. Então, uma parte dele está ainda na geração anterior, o despertar historiográfico, e uma outra parte já está apontando para o que vai ser o futuro desse campo ou desse setor de investigação. E aí já termino mesmo. Portanto, mesmo trabalhando de modo independente de Marques dos Santos, o trabalho de Salgado Guimarães chega a diagnósticos e soluções semelhantes
definindo o que depois seria rotulado como despertar historiográfico. Da mesma forma, na realização concreta do projeto, persistia ainda uma visão solar e normativa da modernidade. No capítulo 5 de sua tese, que conclui o trabalho, vemos que a recepção de autores como Foucault era seletiva, não incorporando de modo substantivo sua crítica à modernidade. No lugar de recuperar passo a passo os seus argumentos, lá os argumentos do Manuel, para efeitos de síntese, os reunia em uma tabela, tentando dar mais visibilidade à tipologia do presente texto. Então pego o capítulo 5 do Manuel e defino a tipologia que, na verdade, ele mostra lá que é a tipologia da geração dele, que mais ou menos explica o nosso processo de modernização incompleto. Então você tem do lado uma definição normativa do moderno, que é claramente evocada os casos francês, alemão e inglês, e uma versão que seria do Império do Brasil. E aí aquilo que depois a Marília, na rua deixa a Marília de uma arqueologia da ausência. Então, no lado moderno, teria uma homogeneidade racial, um império, uma heterogeneidade. De um lado, o povo e a formação histórica de uma consciência do povo. Do outro lado, a ausência do povo. De um lado, uma consciência nacional prévia, que está enraizada no próprio tecido social desde o século XVII e XVIII. De outro lado, uma consciência nacional fabricada por aquele Estado metropolitano em ascendência. De um lado, o mercado interno. De outro lado, a fragilidade ou a ausência desse mercado interno. De um lado, escolarização. De outro lado, analfabetismo, ausência. De um lado, leitores e mercado editorial. Do outro lado, a ausência ou fragilidade desses leitores ou do mercado. De um lado, universidade. De outro lado, IHGB, que ele classifica como uma academia híbrida. De um lado, eleições e eleitores. De outro lado, poucos eleitores e fraudes. De um lado, seleção por mérito na admissão do serviço público e na carreira. De outro lado, seleção cordial e pessoalista. De um lado, república e revolução. De outro lado, monarquia e continuidade. De um lado, autonomia científica. De outro lado, ciência politicamente orientada. De um lado, um Estado que representa a nação. De outro lado, um Estado que forja a nação. Enfim, para resumir, de um lado, a modernidade. De outro lado, o semi-tradicional ou semi-moderno. Então, o aspecto de crítica que vai se desenvolver, na última parte da conferência eu faria esse desenvolvimento, mas eu não vou fazer para não cansá-los e não é tão fundamental hoje. Mas o que fica importante na definição do livro do Manuel como um livro dobradiça, e eu acho que aí ele representa quase que a geração dele inteira, é que as condições para a crítica dessa visão normativa da modernidade já estão dadas no projeto de uma leitura performativa dos textos, de uma historicização dos modelos tradicionais, mas são ainda os modelos ou da teoria da dependência ou do dualismo que ainda orienta a compreensão que eles têm da história do Brasil. Então, claro, se a gente fosse pegar a historiografia social e política dos últimos 20 anos, todo esse quadro aqui já não se sustenta mais. Hoje nós vemos leitores no Brasil, vemos mercado editorial, entendemos que a Constituição foi uma Constituição que, de fato, produziu rupturas. Então, toda essa visão de que a história do Brasil era marcada por uma espécie de permanência atávica, hoje parece não ser sustentada na historiografia social e política do século XIX. Então, o desafio para a história da historiografia e para a nova geração, o desafio que ela tem enfrentado, só para concluir, é se apropriar, e tem se apropriado de maneira profunda do corte epistemológico produzido no centramento do caráter performático do discurso e, ao mesmo tempo, revisar a modernidade. E, ao mesmo tempo, não ser dependente dessas visões normativas e solares do processo de modernização, que, embora tenha alguma historiografia que nos permita isso hoje, Manuel não tinha, na época dele, uma historiografia que permitisse isso, a permanência das visões solares da modernidade ainda são muito fortes no nosso tecido social. Bom, gente, obrigado pela paciência, era isso. Uma vez de agradecimento a esse belíssimo texto-conferência do Valdei, esperando que, a partir de agora, a partir do texto, né, lembrando também, mais uma vez, o texto do Manuel Salgado, que para mim, nos últimos anos, é uma referência, né, que a partir do texto do Valdei, tenhamos aqui
outros textos a partir da leitura e dos textos que vocês estão reescrevendo e talvez estão fazendo perguntas ou comentários. Tá? Quero agradecer, então, mais uma vez a presença do Valdeir, brindando a todos nós com esse texto, não esquecendo, evidentemente, de todos os nossos convidados que estiveram aqui de segunda a quinta-feira. Tá? Márcia e Fábio, Júlio e Sérgio, e ontem Fernando e Rodrigo. Muito obrigado a todos vocês por estarem aqui e compartilharem conosco temas, ideias e reflexões. Eu gostaria, então, temos ainda uma disponibilidade aí de pensar um pouquinho, né? Alguns comentários ou perguntas. Eu passo a palavra aqui para quem estiver interessado. Sempre bom ouvi-lo, e esse teu esforço de sistematizar isso que a gente está tentando fazer há algum tempo, acho que é extremamente importante. Isso elucida muita coisa, né? Maria, como você está trabalhando e repensando o campo. Teve uma questão, acho que é um pouco pontual, na verdade, acho que duas. Você parte do Zé Honório e avança direto para o Afonso. Não há um salto ali que talvez, quer dizer, pensemos a obra do Zé Honório a partir da década de 50, sobretudo, desse avança para o final dos anos 70 e, enfim, tentar sistematizar os anos 80. Entre esses dois momentos, será que não há coisas ali a ser pensada também como importantes? E, realmente, a obra do Amaral Lapa, né, você menciona ali. Eu acho que o Carlos Guilherme Mota, na Ideologia da Cultura, que ele, enfim, ele faz uma introdução lá também, quase uma espécie de história da historiografia, né? Enfim, num outro formato, um pouco, mas toda a discussão em torno da cultura brasileira, ali, acho que ele também está discutindo com os ensaístas ali, né? Está ultrapassando eles, acho que isso é relevante. A sociologia, o papel da sociologia, sobretudo na USP ali, e pelo menos os sociólogos em torno do Florestan, que fizeram também um trabalho de desconstrução da geração anterior. O Florestan dos anos 50 também tem um trabalho muito crítico em relação à historiografia produzida no RGB, né? Pensei também num lado mais institucional, mas talvez nos anos 70, isso vai se tornar mais claro nos anos 80, mas o desenvolvimento das pós-graduações nos anos 70, se isso também não repercutiria. Quer dizer, nesse salto, então, na tua abordagem, será que também não corre-se o risco de se criar uma memória, de colocar o Afonso ali como uma grande ruptura e que talvez esses outros elementos dessa década não seriam pensados, né? E o segundo ponto, muito rapidamente, e aí é uma questão que eu realmente não sei, mas a estadia do Manuel na Alemanha, será que não desloca um pouco algumas das questões ali, né? Eu não sei se está perguntando para o Toninho se ele passou 4 anos lá. Quer dizer, a periodização também ela poderia ser deslocada ali, né? Porque daí não é bem uma abordagem brasileira ali, quer dizer, tudo referencial é outro, né? Ele está vendo o Foucault, não, daí não sei quando ele deu o Foucault, mas ele está vendo o Foucault a parte de fora, não daqui, né? Bem, era muito pontual dessa maneira. Fernando, obrigado pela oportunidade de falar um pouquinho mais. O Fernando é um que tem revisado brilhantemente essa historiografia. Queria muito poder falar da historiografia mais recente, que era a terceira parte do texto. Acho que em outra oportunidade a gente pode falar sobre isso. Mas as questões são importantes, Fernando. Eu acho que tem gente fazendo isso já. Acho que a Rebeca, o Franzinho, tem muitas pessoas que estão estudando, desse ponto de vista renovado, essa produção historiográfica intelectual entre os anos 50 e os anos 70. Agora, como sempre, eu procuro ter uma hipótese mais forte, até forçando uma polêmica. Eu acho que, por mais que existam muitas diferenças entre esses dois períodos, eles continuam dentro do regime do atraso, como nós falávamos só. Eu acho que a grande novidade dos anos 80, aí por isso que eu acho que é um momento muito importante, é porque está dizendo adeus à modernidade mesmo. Não é tão fácil dizer esse adeus à modernidade, mas esse adeus à modernidade pressupõe que, no caso da nossa cultura, a gente possa abandonar o topos do atraso. Então, por mais que haja diferença entre o modelo dualista e o modelo da teoria da dependência, todos eles têm um centro do problema do atraso ainda. A modernidade é mantida como um valor inquestionável, então nosso problema é que nós não somos modernos. E nos anos 80, eu acho que
muitos outros autores estão fazendo esse percurso do Afonso e do Manuel, mas eu acho que eles são importantes porque eu fui aluno deles, li insistentemente, então é o nosso pecúlio, para usar uma palavra do Machado, né? É aquilo que nos cabe herdar. E aí eu acho que é uma cultura profunda, com toda a tradição do pensamento social brasileiro, com toda a historiografia moderna, uma cultura que nós não conseguimos ainda dar consequência plena, mas que já tem resultados muito consistentes societariamente falando. Né? O nosso escândalo com as manifestações é muito ainda em torno disso. A gente quer analisá-las ainda dentro das teorias normativas da modernidade e não explicam esses fenômenos. Então, eu acho que devemos sim estudar todos esses momentos anteriores ao Afonso, anteriores ao Manuel, mas são momentos que fazem parte de uma outra história, não fazem parte da história que nós estamos escrevendo. Claro, é possível construir pontes, construir continuidades, o historiador tem que fazer isso, quer dizer, há uma grande descontinuidade possível entre os anos 70 e 80. Uma das tarefas é amenizar essa descontinuidade, mas, sinceramente, a obra do Carlos Guilherme Mota me diz muito pouco como historiador da historiografia. É muito diferente do legado que deixou o Afonso e o Manuel. Sobre a sua segunda pergunta, a passagem, isso aí tem que estudar. Eu acho que o Manuel só está começando a estudar a história do Manuel. Tem que estudar a dissertação de mestrado dele, que é sobre a Era Vargas. Aí é orientada ainda dentro desse horizonte da fábrica de ideologias, da percepção que o Manuel depois vai esgotar, de que a Era Vargas é um momento de modernização. Então, ainda na tese, ele está amarrado ao fato de ser um historiador dos anos 30. Então, ele vai definir toda a historiografia do HGB até os anos 30 como historiografia tradicional. Só para frente seria uma historiografia não tradicional. Esse recorte dele é muito tradicional. Todo mundo fazia isso antes dele. Então, dentro da tese mesmo, a impressão que dá é que tem várias camadas de temporalidade. Tem certeza absoluta que tem textos ali muito antigos e textos mais novos. A crítica contundente que ele faz, a noção de aparelho ideológico de Estado, não condiz com certas permanências que tem dentro do texto. Então é uma outra coisa a ser estudada, né? Qual é a própria história de composição desse texto, quais são as suas diacronias. A passagem pela Alemanha a gente consegue um pouco mapear pelo que ele estava lendo. Mas de fato ainda é muito obscuro. No caso do Kozarik, por exemplo, ele lê de maneira muito superficial o Kozarik na tese. E seria desejável, esperável, né, que ele aprofundasse a leitura do Kozarik e não aprofunda. O Foucault, embora ele cite só a ordem do discurso, quando ele usa a noção de quadro, é foucaultiano. Quando ele fala, essa realidade é um conjunto de quadros, eu quero descrevê-lo e não narrá-lo, é o projeto foucaultiano. Então, de alguma maneira, ele tinha uma consciência mais ampla do Foucault do que simplesmente a ordem do discurso. Ele já devia ter um conhecimento razoável das palavras e das coisas, da noção de episteme, mas não só não usa explicitamente, como não cita. Então, são problemas que estão lançados aí. Teremos recentemente um dossiê sobre a obra do Manuel Salgado na história da historiografia, então nós teremos contribuições renovadas aí para pensar isso. Eu faço minhas palavras ao Fernando, né? Acho que é importante esforço de sistematizar, de fazer um balanço, né? Mas, ao mesmo tempo, eu também fico sempre reticente, né, com os limites deste balanço. Né? De não ter um senhor, no final das contas, um esquema novamente funcional de fazer, como o Jornal fez, uma preparação para depois a sua concretização. Agora eu dou novamente, Afonso, uma preparação que vai ser um tomar de consciência, né, que encaminha, no final, para uma agenda, que, no final, é uma agenda que esclarece essa própria evolução. Né? Daí um pouco as noções que você vai construindo, né? Um projeto que vai se construindo nos textos. Né? Eu queria ver quão problemático é fazer esse projeto, se ele dissociado de vários debates intelectuais, na qual o Afonso poderia estar inserido, assim como o Manuel, né, na questão da tese, quais explicações. De fazer uma tese lá, quais eram as demandas que ele tinha que cumprir ali, orientando um espaço intelectual diferente, então, que poderiam complexificar mais, parece que é um projeto de tomada de consciência que eu tenho dificuldades de entender. Outro elemento, posso estar um pouco vinculado a isso,
a tua leitura, como você está estruturando ela, que está toda pautada numa questão forte do modelo e do modelo. E pensando ali no artigo do Manuel, quando ele fala do HGB como academia, dos espaços sociais, quando ele fala que pensar o povo, né, para determinados países, como a Alemanha, França, como branco aqui, como mais amplo aqui, mais como branco, enfim, eu não sei se há tanto ali, como se diz, uma teoria inconclusa da modernidade, uma modernidade perversa e completa, mas por uma necessidade de descrever os espaços sociais que, os quais essa história se construiu, os quais aqueles textos estão dando forma também. Né? Eu não sei se essa teoria da modernidade e do mundo moderno, que vai estruturando toda essa tipologia, ela se manifesta tão fortemente. Assim. Eu não consegui identificar ali o lado negativo. Né? Ele está apontando para certas especificidades, mas ele não está afirmando tanto a normatividade. Eu não consigo ver tanto essa ideia da norma presente, como você está vendo. Queria falar um pouco sobre isso. E tem uma outra série de questões, depois eu vou falar. O Fernando já adiantou um pouco. Esse projeto, minha ideia de geracional, diferenciação geracional, com categoria também. Porque a gente vai selecionando certos autores, né? E isso, é um ambiente onde estão investigando a universidade, pós-graduação, existe uma série de outros autores também, estão pensando em questões diferentes. Enfim. Então, como é difícil fazer um balanço, é isso que eu quero dizer, resgatando uma narrativa nessa tensão. Isso que eu queria. São muitas questões, acho que são algumas questões que sempre retomam, né, no nosso diálogo, que é contínuo. Né? Acho que aí tem uma distinta perspectiva teórica mesmo. Né? Eu acho que, de fato, há continuidade entre narrativa e realidade. Então, para mim, não tem nenhum problema apontar processos teleológicos. Certo que os seres humanos agem teleologicamente. Então, é claro que é preciso manter um cuidado metodológico. Esse é um projeto conscientemente perseguido por intelectual, tem muitos projetos, todos nós temos, e que é possível para o historiador recuperar o nível projetivo nessa primeira instância, e um outro nível teleológico, que é, por exemplo, que é a hipótese central, que é as mais relevantes. Frente a uma mudança das condições estruturais da história, que é essa crise da ordem do tempo, as pessoas respondem a isso. E essa resposta, por mais que ela não seja conscientemente pensada, ela está filtrada por essa crise. E aí, as pessoas não são obrigadas a acreditar que isso existe. Né? Acho que hoje é difícil fundamentar uma ontologia da história que explicasse que a história é um processo. Mas eu acho que mesmo não sendo um grande processo, a história produz processo. A história produz continuidade. E produzir continuidade é uma das, eu acho que hoje é uma das coisas mais importantes na tarefa de complexificar o presentismo, é entender justamente que essas continuidades são possíveis. E é possível pensar uma historiografia que recupere a dimensão de continuidade entre representação e continuidade histórica real. Por exemplo, no caminho que o David Carr vai defender lá dentro da tradição fenomenológica, via Heidegger, etc. Então, para mim, não tem problema algum falar em teleologia. Agora, o que pode fazer o debate avançar mais profundamente é em que ponto, talvez, a minha teleologia esteja contra os textos ou contra o projeto histórico. E aí eu acho que você apontou uma que você acha, né? Que é a questão de que talvez no Manuel uma teoria da modernidade normativa não estivesse tão presente. Eu acho que está sim. Basta ler o capítulo 5 da tese. O capítulo 5 da tese é uma receita, é um receituário. Né? Então, é claro que a gente tende também a querer receber a obra do Manuel pelo que foi a obra do Manuel nos anos 90 e nos anos 2000. Já tinha elementos daqui. Quando o Manuel fala, eu quero descrever, eu não quero narrar, eu quero descrever, eu não quero necessariamente ter uma teoria, ele está antecipando aquilo que vai fazer depois. Nós sabemos hoje, né? Nós estamos no depois. E isso é um valor cognitivo. Mas ele não sabe como fazer isso ainda em 87. E como ele não tem clareza, ninguém tinha naquele momento de como fazer, o que fica como contraste, aí eu te convido, leia o capítulo 5. Aquela tipologia que eu fiz é 100% do Manuel. E aí condiciona muito sim a leitura que ele faz do HGB e o que ele faz da sociedade imperial. Agora, era possível fazer uma outra leitura ali? Eu acho muito difícil.
porque você não tinha uma história social e política que pudesse fundamentar uma outra interpretação. A historiografia na época dizia, ó, não tem leitores, não tem eleitores, não tem modernização. A independência não foi independência, a independência foi uma fraude. Então toda a historiografia disponível dizia que não havia ruptura no processo de independência. E que até no início dos anos 80, e é o Topos que todos citam, essa permanência do tradicional era uma marca da sociedade brasileira. O problema da sociedade brasileira é que o tradicional nunca era superado. Uma permanência do tradicional. Em 87, Manuel está ainda capturado por essa imaginação. Mas ele está indo além disso, em mais de um momento. Eu até acho que várias das análises que ele faz do IHGB, quando ele cita os textos e analisa, ele vai além disso. Mas quando ele interpreta isso, ele interpreta dentro das teorias da modernidade. E aí, mas assim, é claro que eu acho que é possível ler buscando as fraturas do texto. Mas aí serão fraturas. Não será a parte mais forte do texto. Serão fraturas, serão brechas, serão tensões internas. E eu acho que temos que fazer isso. Assim como já é possível perceber que a noção de discurso ali não vai caber dentro da noção de modernidade, é possível também perceber na leitura dele outras fissuras. Né? E aí fica o convite para que a gente busque também essas fissuras. Não sei se eu respondi as questões, mas... E aí eu acho que o esforço que eu faço é um esforço de intensificação desse pecúlio. Se eu tivesse uma concepção presentista de história, isso seria impossível. Se o passado é morto, esse pecúlio é puro objeto, ele não pode ser intensificado. Como eu acho que esse passado não é morto, nas suas dimensões fundamentais ele continua a atingir o presente o tempo todo, é possível tocar esse passado como um músico toca uma partitura. Então, em tocando esse passado, você intensificar certas notas e não outras. Então, o meu interesse em reler o Manuel em 87 é exatamente intensificar aquilo que eu acho que serve para nós agora dentro dessas estruturas de continuidade, que eu acho que existem, né? Acho que são possíveis de serem reconhecidas, mesmo que não haja hoje uma teoria que possa provar isso de maneira efetiva. Né? Essa continuidade era mais uma aposta do que uma certeza. Mas acho o contrário também uma aposta. Quer dizer que não há continuidade alguma, que vivemos num presente sem passado, é também uma aposta. Não está fundamentado teoricamente. Mais alguma pergunta? Outro comentário? Bom, então, quero agradecer mais uma vez a presença de vocês, suportei no nosso seminário, e convidá-los para um outro tipo de texto, né? No caso aí vai ser o texto musical. Nós temos aí a moçada do trio, que vai estar, né, aí nos brindando com outro tipo de texto, no caso estou brincando, texto musical. Muito obrigada pela presença de todos, boa noite, até a próxima.